Galera, antes de começar o vídeo, eu quero que vocês conheçam o Ben 10 Diversidades Crossovers. Nada mais nada menos que o novo Amino aí, que tem 1588 membros, então já tá fluindo aí o negócio, né? A gente quer que flua ainda mais, porque, pra quem não sabe, o Amino é uma comunidade, né? Tipo como se fosse uma rede social, que tem interatividade, tem quiz, tem um monte de coisa da hora. Inclusive, tem um RPG, né, que eu vou participar. E tem várias coisas, até Destiny Heroes, entendeu? Vocês se perguntam, ah, Daniel, onde você se inspirou pra criar o Destiny Heroes, sei o quê? Foi daí, o Aminoverse, tá ligado? Tipo, quem não sabe, Destiny Heroes vai ser minha série que eu vou postar aí no meu canal. Você não viu a abertura, clica aí no card. E, enfim, tá tudo aí, né? O Aminoverse tem Ultra Supremo lá, tá ligado? Ultra Supremo vier de lá. E se vocês quiserem ver mais, esse é o lugar certo. Também tem outras formas, como forma primordial, forma Ultra V-Dark. Muita coisa da hora, viu? Então, eu quero que vocês participem dele, porque vocês não vão se arrepender, viu? É uma comunidade muito da hora de Ben 10. Então, eu conto com você pra participar de lá. Link na descrição. E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje trarei aqui pra vocês o nono diamante em outros idiomas. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! E bem, o nome do diamante no original, né, em inglês, é Diamond Head, que significa cabeça de diamante. Nome que não faz muito sentido pra mim, por causa que não é só a cabeça dele que parece diamante. Os braços também, os cacos de trás, né? E assim, o diamante ele não é um ser que é feito de diamante. Ele é um ser vivo baseado em silício, né? Só que parece diamante. Aí eu até entendo, né? Que deve ter sido a primeira coisa que passou na cabeça do vô Max ali, pra distração, que tava um monte de gente ali. E ele não podia dizer que era o neto dele ali, entendeu? Então ele disse, obrigado, Diamond Head, né? E aqui foi adaptado pra ele falar, obrigado, herói de diamante, né? Aí o Ben, ele meio que usou esse nome mesmo, né? Deixou esse nome mesmo no ar, né? Aí ficou Diamond Head lá em inglês e aqui ficou diamante. Então vamos lá, em albanês o nome dele é Koke Diamanti, que significa cabeça de diamante. Em árabe o nome dele é Hao Zalman, que significa Diamond Head. Em búlgaro é diamante, só que escrito em búlgaro. Em chinês o nome dele é Zanshen, que significa ares de diamante, né? É tipo pegar aquele movimento lá, o ares dos ares do Pokémon, aí só que substitui o ares por diamante, tá ligado? Aí fica diamante dos ares, tem nada a ver, tá ligado? Não, nada a ver, irmão. Em croata é o nome paia, tá ligado? Eu acho paia. Que é Kristalnik, significa feito de cristal. Então imagina aí o Ben se transformando nele. Feito de cristal! Nossa, que bosta! Em holandês o nome dele é Diamant Kop, que significa copo de diamante. Fala sério? Tô brincando, galera. Não é copo de diamante, é cabeça de diamante mesmo. Em francês, o nome dele é incansável. É sério, galera. Incansável. Você tá... Inquebrável faria mais sentido, tá ligado? Assim, eu sei que ele não é inquebrável, né? É engraçado. O Ben dizendo que o nome dele é inquebrável, aí ele se quebrando lá, tá ligado? Mas seria bom pra, tipo, exalar medo, entendeu? Tipo, chegar lá ouvir o Vilgax, né? Aí o diamante vai lá dar o soco nele e quebra a mão. Aí a galera ia dizer, nossa, como esse vilão é top, viu? Ele quebrou o inquebrável, tá ligado? Só que o nome dele é incansável mesmo, tá ligado? Que é um nome ruim, mano. Um nome ruim. Em alemão, o nome dele é Stahlschädel, que significa cabeça de aço, tá ligado? Cabeça de aço não, mano. Cabeça de aço não. Por causa que, tipo, aqui no Brasil, tipo, eles tiraram a parte da cabeça de diamante e colocaram só diamante. Aí se fosse seguir essa mesma tradução aí do alemão, que é cabeça de aço, aqui no Brasil ia ficar só aço. Eu não mereço isso, eu não mereço isso. Em grego, é cabeça de diamante, só que escrito em grego. Em hebraico, é cabeça de diamante, só que escrito em hebraico. E em húngaro, adivinha só, é cabeça de diamante, só que escrito em húngaro. Não diga! Digo! Que coisa! Em japonês é diamante do redo. Em coreano é diamante, só que escrito em coreano. Em norueguês, cara, é um nome muito da hora. Eu achei muito da hora esse nome, que é Hard House. A bala de House é uma bala muito da hora aí, né? Muito boa. E, cara, essa textura aqui ficaria muito melhor do diamante do que ele ficou lá no Corrida Contra o Tempo. Mas Hard House significa cara durão. Que é um nome genial, porque realmente ele é um cara durão, ele tem resistência a essas coisas. Então, cara, a Noruega, ela quebrou as leis da física fazendo esse nome. É, porque tu é doido, é um nome bom. Em polonês, o nome dele é Diamantogroi, que significa cabeça de diamante. Em português, aqui, né, é diamante. Na romena, é cap de diamante, significa cabeça de diamante de novo. Pô, cara, de novo, cara!
Em russo, ele tem três nomes. Um significa robô de diamante. Mano, é sério. Eu fico imaginando o Vô Max falando lá, obrigado, robô de diamante. Meu Deus. Aí o outro nome significa cabeça de diamante mesmo. E o último ficou só diamante. Em sérvio, o nome dele também é Cristalni, né? Que significa feito de cristal. Em espanhol, argentino. Ele teve três nomes, né? Que o original foi sempre diamante. Só que aí, excepcionalmente no episódio A Raiz de Todo Mal, ele foi mudado pra Cabeça de Diamante, tá ligado? Tipo, é estranho. Você tá acostumado com o nome dele ser diamante, é do nada mudar pra Cabeça de Diamante. E no episódio da Cor do Macaco, eles colocaram pra ser o nome original, Diamond Head mesmo. No espanhol da Espanha, o nome dele é Diamantino. Que, assim, não é um nome que eu acho que soa muito bem, não. Eu prefiro que diamante, né? Só que Diamantino é um nome que faz sentido com ele por causa que é relacionado ao diamante, que possui características semelhantes ao diamante, como dureza, consistência, brilho, que faz sentido com ele, porque é como eu disse, ele é um ser baseado em silício, só que parece, lembra diamante, entendeu? Então esse nome faz mais sentido, só que soa melhor diamante do que Diamantino. Comenta aí se você prefere diamante ou diamantino. Em sueco, o nome dele é Diamant Scale, que é um nome, assim, da hora, a sonoridade é da hora, né? Só que o significado é crânio de diamante, né? Que eu acho que não seria um nome que caria muito bem aqui no Brasil, por causa que tem um exocrânio. Aí a galera, tipo, ia ficar comparando, tá ligado? Ah, exocrânio, crânio de diamante, tá ligado? Ah, quem copiou quem, tá entendendo? Então eu acho que seria um nome que não ia dar muito legal, né? E por último, mas não menos importante, temos o nome em turco, que é Elmascafa, que significa cabeça de diamante. Então, esse foi o vídeo, galera. Bom, e essa série, galera, vai ter muito, mas muito aliens. Eu pretendo fazer todos os aliens mesmo, tá ligado? Todos os aliens, até o Omniverse. Então, se você tá gostando dessa série, comenta aí, tá ligado? Tipo, eu já fiz 3 vídeos, né, contando com esse, que foi o Chama em Outros Idiomas, Besta em Outros Idiomas, né? E eu vou deixar aí uma playlist no final pra vocês verem se vocês ainda não assistiram, né, os vídeos anteriores. Então comenta aí se vocês estão gostando, né, dessa série, dessa proposta da série. E antes de terminar, eu quero divulgar aqui pra vocês o canal Cérebro Espacial, que ele fez 2 vídeos aí de Ben 10 muito da hora, né? Ele falando aí sobre o clássico, sobre o Força Alienígena. Ele traz a opinião dele sobre Ben 10, entendeu? Ele praticamente mostra Ben 10 com outros olhos, entendeu? Na mensagem que o desenho quer passar pra gente e tal. Ele explica bem direitinho, é uma coisa muito da hora. Então, se vocês quiserem ver, eu recomendo demais vocês verem esse canal, porque tá muito da hora, né? E cara, tem outros vídeos aí, então, se vocês quiserem conhecer o canal dele, eu vou deixar o link aí na descrição, viu? E pode ser que rola até uma parceriazinha, né? Mas é isso. Então deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho, falou e tchau!